coração uma flor, cada sorriso uma nova criança. Quem constrói a paz deposita confiança. A juventude que pode viver um evangelho integral. Sim, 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 sim. Rola, rola. Olá, tudo junto, hein? A juventude pode viver um evangelho integral. Uma juventude pode fazer a diferença real. Pra fazer eu vou. O que Jesus ensinou? A diferença. Pra fazer eu vou.